E aí meus queridos e minhas queridas, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a todos, a todas, a todes. <laughs> vamos lá gente, brincadeiras à parte, vamos começar a nossa Sexta Extravagante hoje com um tema muito especial que eu particularmente adoro, uma das minhas leis preferidas, uma das leis que eu mais gosto de lecionar que é a Lei Maria da Penha, Lei 11.340 do ano de 2006. Meus queridos e minhas queridas, hoje eu quero antes de começar essa aula, pedir para você que está aí me assistindo ao vivo, pegar o link dessa aula e direcionar para aquele grupo de concurseiros, aquele grupo que você tem aí no seu WhatsApp, no seu Telegram, de pessoas que estão no mesmo propósito, que estão estudando para o mesmo concurso. Tá? Vamos me ajudar a aumentar a audiência aqui dessa ser extravagante para ter mais gente ao vivo. Quanto mais gente, melhor a gente se sente mais acolhido. Então me ajude a divulgar essa live. Tire print, marque aí também no Stories o seu Instagram. O meu Instagram, olha só, é o arroba Fontes, tá? Esse aqui, arroba Fontes, lá no Instagram, você pode me achar. Então quero desejar boa noite aqui para a uh, Patrick Nobre, a Juliana do curso que está me dando apoio aqui, que está nos dando apoio aqui na, na moderação do chat. Uh, o Val Aragão, Elisângela. Vitória Santos, Raimundo, eh, todos, todos muito bem-vindos, muito bem-vindas tá? a essa nossa aula, a essa nossa sexta-feira. Nós temos um desafio aqui, nós temos apenas uma hora, nós temos até as 20 horas eh, de hoje para exaurirmos a nossa Lei 11.340. Vamos trazer aqui quase todos os pontos, os pontos relevantes, aqueles que certamente caem em prova. Então vai ser uma aula mais rápida, uma aula mais corrida. Então se você sair para é, Respondeu a mensagem. Se você sair para é, atender a campanha aí, que chegou o iFood, você vai perder alguma coisa relevante. Então, fica muito atento, preste muita atenção é, em tudo que a gente vai falar aqui. Beleza? Posso contar com a sua colaboração? Então, vamos começar? Vamos lá, gente? Então, vamos lá, vamos começar. Pessoal, primeira coisa: quem é o destinatário da lei? A quem essa lei se destina? Quem é que essa lei quer proteger? Essa lei ela quer proteger a mulher vítima, tá? A mulher, a mulher, a mulher que é vítima, que é vítima da chamada violência doméstica e familiar. Também conhecida como violência doméstica e familiar contra a mulher. Então, essa lei visa proteger a mulher vítima de violência doméstica e familiar. Nesse conceito aqui de mulher, o STJ decidiu que se consideram as mulheres trans, tá? Que se consideram as mulheres trans, decisão do STJ de 2022. Porque mulher trans é mulher. Então, o aspecto não é meramente o aspecto biológico, OK? Já o agressor pode ser homem ou mulher. A vítima da violência será a mulher ou a agressor pode ser o agressor ou a agressora, ah, agressor não importa tanto faz os gêneros já a vítima o gênero é feminino é a mulher a mulher tanto do ponto de vista biológico mas também a mulher trans de acordo com o STJ vamos lá meus amigos âmbito de aplicação Diego essa lei ela se aplica a qualquer violência contra a mulher qualquer tipo violência em qual, contra qualquer mulher em qualquer situação não não é bem por aí vou explicar então imagina uma discussão de trânsito em que o sujeito ele não nunca tinha visto aquela mulher com a qual ele estava discutindo ela estava lá buzinando atrás dele porque ele ficou no, no sinal vermelho o sinal vermelho abriu e ele ficou no celular, ela buzinou. Até o um filme agora fez, foi feito com base nisso. É né? com tipo, o Gerard Butler, Gerard Butler não, aquele que fez o Gladiador. Esqueci o nome dele, esqueci o nome do ator. Então, pô, o cara, a mulher buzinou. O cara ficou puto, saiu do carro, começou a discutir e agrediu a mulher. Uma mulher que ele nunca viu na vida, que não é parente dele, que não é, é esposa, namorada. Ele nunca viu aquela mulher. Nesse caso, não se aplica a lei Maria da Penha, não quer dizer. Que esse sujeito não vai ficar impune. Ele vai responder pelas lesões corporais que ele praticou contra aquela mulher. Mas não se aplica a Lei Maria da Penha enquanto o sistema protetivo. Deixe de pensar na Lei Maria da Penha como uma lei que veio para criminalizar condutas. Você, você vai olhar, abrir a Lei Maria da Penha e você vai ver um único crime. Que crime é esse? É o crime de descumprimento de medida protetiva de urgência. Porque realmente. O principal objetivo da Lei Maria da Penha é estabelecer um sistema de proteção à mulher. É estabelecer segurança para essa mulher que está dentro de um circuito de violência. Por isso que, numa situação como essa, não se aplica a Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha vai se aplicar dentro de um desses âmbitos, que é o chamado UDF RIA. UDF RIA. O que significa isso, Diego? Unidade doméstica, família, relação familiar, ou relação íntima de afeto. A violência contra a mulher para atrair a aplicação da Lei Maria da Penha é aquela que ocorre em um desses contextos. Não precisa ser nos três, em um deles, tá? Ou na unidade doméstica, ou no contexto de uma relação íntima de afeto, ou de uma relação familiar dentro da família, num contexto familiar. O que é, Diego, essa unidade doméstica? A lei diz que a unidade doméstica é um espaço de convívio permanente entre pessoas. Tá? É um espaço de convívio permanente entre pessoas, incluindo as esporadicamente agregadas. A minha casa, a minha residência, é a minha unidade doméstica. E nesta unidade doméstica que mora é, a minha família, mas também tem uma pessoa que está agregada a essa unidade doméstica, que é a pessoa que trabalha para mim, a minha diarista. Por mais que ela não esteja agregada de maneira eh, permanente, ela está agregada de forma esporádica. Por quê? Pelo menos duas vezes por semana ela está aqui. Não está todos os dias. É, ela não está de forma contínua, mas ela está agregada. Por quê? Porque toda semana sempre ela está aqui. Cuidado para não confundir. Esse esporadicamente agregada, não se confunde com visita eventual. Isso aqui é diferente, é diferente de visita. Visita eventual. Situação em que o sujeito vem fazer um serviço eventual, por exemplo, de assistência de computador ou de um serviço eventual de jardinagem. Eventual. Vem uma única vez. Não vai voltar mais. E ali discute com aquela mulher, que é a proprietária daquela casa, que mora naquela casa, e ele a agride. Aplica-se a lei Maria da Penha? Não. Porque, neste caso, é uma visita técnica eventual. O cara da NET, por exemplo, que vem eventualmente, é uma visita eventual. Esta pessoa, este prestador de serviço, não está agregado a esse ambiente, não está agregado a essa unidade doméstica, nem de forma esporádica, porque não está agregado. Beleza? Maravilha? Vamos lá. Continua, família. Família, gente, família em sentido amplo. Tá? Família não é só laço sanguíneo. Família se considera também aquelas pessoas que se consideram como tais. Então, pessoas que têm o chamado parentesco ou vínculo afetivo. Por exemplo, o padrasto em relação à enteada. Ali nós temos um vínculo que não é sanguíneo. É um vínculo afetivo, mas é família. Família que é em sentido amplo. Tá? Laços naturais, de afinidade ou de vontade expressa. É uma natureza ampla do parentesco. E nós temos a relação íntima de afeto, que de acordo com a lei é aquela na qual o agressor convive ou tenha convivido com a vítima da violência. Cuidado, tá? Essa convivência não significa morar junto, porque a própria lei fala que é independentemente de coabitação. Informação que é confirmada pela Súmula 600 do STJ. O STJ fala, olha, a lei, a lei diz, mas eu quero reafirmar, não precisa coabitar, não precisa morar junto. Tá? Esse conviver ou ter convivido significa que essa relação íntima de afeto não precisa necessariamente ser uma relação íntima de afeto atual. Um namoro que esteja é, vigendo, digamos assim, né? ou, ou um casamento que ainda esteja acontecendo, não, tanto pode ser um casamento, um namoro que ainda esteja acontecendo, como também um ex-namorado que agride a ex-namorada, um ex-marido que pratica violência com relação a ex-mulher. Precisa haver um liame da violência com essa relação íntima de afeto atual ou que já existiu. Maravilha? Vamos lá. Observação: namoro efêmero, chamado ficar. Conheceu hoje no Tinder. Marcou, se encontrou, rolou agrediu não é relação íntima de afeto por quê isso para a Cj não atrai a aplicação da lei Maria da Penha Pô, acabei de conhecer a pessoa não há não há relação não, não há uma verdadeira relação muito menos íntima que intimidade aqui não há, não significa relação sexual não confunda relação íntima de afeto com relação sexual são coisas completamente diferentes tá por isso que essa lei não se aplica nessa relação sexual episódica nesse namoro efêmero vamos lá gente eu já falei aqui da súmula 600. E outra coisa, gente, essa relação íntima de afeto independe de orientação sexual. Como eu falei, a vítima é mulher, mas eu posso ter uma agressora numa relação entre duas mulheres, uma relação homoafetiva. E ali eu posso aplicar a lei Maria da Penha em favor daquela vítima mulher naquela relação homoafetiva. Formas de violência, também uma das, um dos aspectos mais cobrados em questões de concursos. Quais são as formas de violência? Primeira coisa, esse rol aqui, ele não é exaustivo. Ele é um rol exemplificativo. Pode ter uma outra forma de violência que não esteja aqui, tá? A lei é clara nesse sentido. A lei traz a violência física, que é aquela tradicional. Eu não vou ficar aqui lendo slide, não, tá? Depois o material está disponível, vou pedir, se não tiver, para a, o pessoal aqui do apoio disponibilizar. E depois vocês leem em casa. Eu quero explicar aqui. Essa é a minha função é tornar o que é complexo mais simples para vocês, tá? Ser um facilitador da sua aprendizagem. Essa é a minha missão quando professor, especialmente em legislação extravagante. Vamos lá, gente. Violência física é agressão, é a violência que nós conhecemos. Só que a violência doméstica e familiar contra a mulher não se resume, não se limita à violência física. Nós temos outras formas de violência. Nós temos, por exemplo, a violência psicológica. A violência psicológica é tudo que afetar a esfera de autodeterminação enquanto liberdade da mulher e autoestima da mulher. Então, tudo que reduz a liberdade, a autoestima da mulher, que faça a mulher se sentir alguém menor, é violência psicológica, que faça a mulher se sentir controlada violência psicológica que faça ela se sentir uma pessoa uma categoria de segunda espécie cidadão de segunda espécie é violência psicológica então aquele sujeito por exemplo que olha para a mulher todos os dias e fala que ela é feia ele está reduzindo a autoestima da mulher praticando contra a mulher violência psicológica aquele sujeito que provoca constrangimento humilhação por exemplo traição em público Traição na frente das amigas, na frente da família, na frente da vizinhança. Não é pela traição em si. A gente sabe que adultério não é crime, mas apesar de não ser crime, eu posso ter, uma, apesar de não ser crime de adultério, porque não existe crime de adultério, eu posso ter violência psicológica na forma de constrangimento, na forma de humilhação. Tá? Olha só: vigilância constante, isolamento. Então, o cara quer controlar com quem a mulher sai, não quer que ela saia com as amigas dela, quer controlar a roupa que ela usa, qualquer tipo de vigilância constante, de redução da sua liberdade e violência psicológica. Tá? Vamos lá, gente. Violência sexual não é apenas estupro. Nós temos qualquer conduta, qualquer conduta que viole a autodeterminação sexual e reprodutiva da mulher. Por exemplo, obrigar a mulher a assistir sexo explícito de outras pessoas, o chamado voyeurismo, é violência sexual. Por mais que a mulher ela não pratique, não seja obrigada a praticar, o só fato de ela assistir essa cena que ela não quer, a viola sexualmente. É uma espécie de violência sexual. Por exemplo, esconder as pílulas anticoncepcionais para obrigar que a mulher engravide é violência sexual no aspecto reprodutivo. Mais uma vez, qualquer conduta que retire a autodeterminação, a liberdade sexual e reprodutiva da mulher é violência sexual. Temos a violência, gente, patrimonial. Violência patrimonial é qualquer conduta. Olha só, ele fala: retenção, subtração, destruição de objetos, instrumentos de trabalho, documentos. Gente, mais uma vez, aqui não é só dilapidar o patrimônio da mulher. Não é só gastar o dinheiro da mulher. Pegar o cartão dela e sair torrando. Sair fazendo dívidas no nome da mulher. Não é só isso. Fazer cheque para a mulher. Não é só isso. Por exemplo, a violência patrimonial é o sujeito que impede a mulher de trabalhar danificando seus instrumentos de trabalho. Pô, a mulher dá aula. Aí ele vai lá no home estúdio da mulher, porque ele tem. Ele não quer que a mulher trabalhe, não quer que a mulher brilhe. Ele vai lá e destrói o computador dela. Né? Com o qual ela dá aula. Aqui, ó, tá aqui, ó. É esse que eu estou usando aqui com vocês. Ele vai lá e destrói. Destrói o microfone que ela usa para dar aula. Destrói a canetinha que ela usa. Gente, isso é o quê? Destruir equipamento de trabalho. Violência patrimonial. Destruir os documentos para que a mulher não se empregue, para que ela não consiga emprego. Violência patrimonial. Patrimonial. Destruiu a máquina de costura, instrumento de trabalho. Violência patrimonial. Violência moral. Aí você guarda comigo. Moral tem cinco letras, assim como a palavra honra. Honra tem cinco letras. Tá? Violência moral são os crimes contra a honra: calúnia, difamação ou injúria. Ou calúnia, injúria e difamação. Beleza? Beleza, gente? Tranquilo? Tudo certo? Tudo tranquilo? Vamos aqui, ó. olha só. Nossa, passei por isso. Até conversei com uma amiga sobre isso. É, Sandrinha, show essa diferenciação entre relação sexual e relação íntima de afeto. Maravilha, gente. Maravilha. Vamos lá, então vamos lá. Continua. Gente, a atualização de 2023. Olha só, novidade. Lei 14.550. Esta lei será aplicada a todas as situações de violência, porque o artigo 5 opa, o artigo 5 tá? Ele trata da, desculpa, o artigo 7 trata da violência, tá? E, opa, deixa eu voltar aqui. O artigo 5 ele traz o âmbito de aplicação, tá? Então, veja, todas as situações de violência que estão no artigo 7 Dentro do âmbito de aplicação. Então, gente, para saber se a lei Maria da Penha será aplicada, eu tenho que olhar se há violência e se essa violência é dentro do âmbito de aplicação da lei. Se é na unidade doméstica, se é na relação familiar se é numa relação íntima de afeto. O DF ria. Ele fala, independentemente da causa ou da motivação. O que é que ele quer dizer? Cara, você não tem que chegar para a mulher e falar para ela, ah, você levou uma porrada na cara porque você passou chifre nele. Foda-se. É violência contra a mulher. Eu não tenho que me preocupar do porquê que ela sofreu violência, do porquê que a violência foi praticada. Não. Eu tenho violência física... Em, um, em uma relação íntima de afeto. Aplica-se a lei Maria da Penha. Olha, e independentemente da condição do ofensor da ofendida, porque já teve decisão no passado dizendo o seguinte: olha, mas a mulher, ela era muito independente, ela ganhava mais do que o cara, Pô, ela era uma pessoa com muitos seguidores no Instagram, então ela tinha uma posição de superioridade no relacionamento. Já veio decisão nesse sentido, afastando a aplicação da lei Maria da Penha. Não, olha só, o que você tem que olhar é o seguinte, a violência, ah, foi num contexto da Lei Maria da Penha, foi. Aplica-se a Lei Maria da Penha. Foda-se. Se o agressor ele ganha menos do que a mulher, eu não vou olhar para condição. Eu estou falando porque isso já existiu no passado, esse tipo de decisão. Eu não vou olhar para condição do ofensor da ofendida. Ah, a ofendida, ela é forte. Ela pratica jiu-jitsu, muay thai, crossfit. Né? Mulher forte, fortona. Toma Whey, toma ox, ox, né? Oxandrolona, oxandrolona, né? E o cara é magrelo, o cara é o cara do TI. Mas ele praticou violência no contexto de uma relação íntima de afeto. Eu não olho para a condição do agressor, do ofensor, nem da ofendida. Maravilha, gente! Compreendido isso aqui? Essa é a novidade, a tá? do artigo 40A, 2023. Vamos aqui, gente. Agora vamos entrar no coração da lei, tá? A lei ela traz basicamente duas formas de proteger a mulher. Tá? Agora que eu percebi que eu esqueci a lisa no banho. Eita, que hoje eu vou ouvir aqui em casa. Vamos lá, gente. Vamos lá. A lei traz duas formas de proteger a mulher: medidas de assistência e medidas protetivas e urgência. Hoje você alvo da, você aplica a lei Maria da Penha quando quando a vítima for, for homem não, tá? <laughs> vamos lá, vamos ver na prática isso aqui. Medidas de assistência e medidas protetivas de urgência. Então a lei traz essas duas formas de proteger a mulher vítima de violência doméstica familiar. Medida de assistência, como o próprio nome diz, é para dar amparo. Amparo. Amparo amparo a mulher. Já as medidas protetivas de urgência, elas têm uma natureza cautelar. Cautelar. Nas medidas de assistência, eu tô olhando para a mulher, só para a mulher, para a condição da mulher e vejo que ela precisa de um apoio do Estado. Na medida protetiva de urgência, eu olho para uma situação de risco. Eu olho para a situação de risco e por haver uma situação de risco eu preciso de uma medida de natureza cautelar. Por quê? Porque se essa medida protetiva de urgência ela não for aplicada essa mulher pode vir a morrer ou pode ser agredida ainda mais, pode sofrer ainda mais violência. Tá? A lei traz as duas: uma que olha só para o amparo cuidado com a mulher e outra que olha para Risco que é de natureza cautelar, medida protetiva de urgência só pode ser concedida pelo juiz, tá? somente pelo juiz. Tem uma exceção que eu vou falar lá na frente, mas em regra medida protetiva de urgência só pode ser concedida, tô rindo com os comentários aqui, pelo juiz. As medidas de assistência você tem medidas que são concedidas pelo juiz e outras que não, que podem ser aplicadas por outras áreas do Estado. Tá? Porque assistência traz uma noção, uma aplicação, uma proteção mais ampla. Tudo bem? Já a medida protetiva, como ela traz certas restrições, ela traz certas limitações e direitos fundamentais, quem tem que conceder o juiz? Guardou isso aí, gente? Guardou? Beleza, então nós temos medidas de assistência. E medidas protetivas de urgência. As medidas de assistência, elas terão a seguinte subdivisão. O artigo 8 trará aquelas medidas de prevenção. Então, são medidas de assistência de caráter preventivo. Aqui, gente, está relacionada a políticas públicas. Tá? Políticas públicas. Públicas. Que vão públicas, que não assento não, pelo amor de Deus, públicas. Que vão olhar para o futuro. Que vão olhar para o futuro. O objetivo aqui é prevenir que aconteça violência contra a mulher. Eu estou me preocupando com a sociedade do futuro. Peraí. Como é que eu faço para essa violência não acontecer? Como é que eu faço para diminuir os casos de violência doméstica? Hã? Então, neste caso, aqui nós temos medidas que são executadas quase sempre pelos poderes executivos dos respectivos entes da federação. São políticas estatais, políticas públicas dos governos, dos diferentes governos. As medidas administrativas e judiciais de assistência, de assistência, tá? já vão entrar em campo, não mais para prevenir, mas quando já existe uma situação de violência. Então, olha... A primeira é para prevenir algo que ainda não ocorreu ou para diminuir a ocorrência dessas situações. Já as outras medidas, administrativas e judiciais, é para entrar em campo quando já existe situação de violência contra determinadas pessoas. Já não olho mais para a sociedade, eu olho para determinadas pessoas. Tá? Então essas são as medidas administrativas e judiciais. Como o próprio nome diz, se são aqui administrativas, não precisa de ordem de juiz judiciais aqui são aquelas que só serão, só serão efetivadas com ordem judicial. Aí nós temos, gente, as medidas protetivas de urgência, que de acordo com a lei se dividem em duas. Aquelas que obrigam o agressor, que estão no artigo 22, e as de proteção ofendida. Gente, é óbvio, é óbvio, que as medidas protetivas de urgência que obrigam o agressor protegem a ofendida. Então, por exemplo... Afastar o agressor do lar. Impedir que o agressor tenha contato com seus dependentes. Impedir a convivência com seus dependentes. Impedir as visitas. Isso gera limitações para o agressor. Gera obrigações para o agressor, seja de fazer ou de não fazer. Mas, ao mesmo tempo, protege a ofendida, porque está afastando a ofendida, a vítima, do contato com o agressor. Tá? Só que, neste caso, a lei traz essa separação. Porque na, na primeira situação, no artigo 22, as que obrigam o agressor, fica mais evidente, fica mais evidente uma obrigação para o agressor, seja de fazer ou de não fazer. A proteção à vítima é reflexo dessa obrigação para o agressor. Já na segunda, na segunda categoria das medidas protetivas de urgência, o foco aqui é proteger a ofendida, mesmo não gerando obrigações para o agressor. Mais uma vez, na segunda categoria das medidas protetivas e urgências, do artigo 23, eu protejo a ofendida mesmo sem gerar obrigações, limitações para o agressor. Tá? Nós temos aqui o artigo 23 e também, gente, o 24, tá? Só que o 24 são medidas de natureza patrimonial. São proteções patrimoniais, tá? Maravilha. Show! Vamos lá, então. Tranquilo aí, gente? Tudo certo? Agora nós entendemos, isso aí encaixou, tá? Encaixou na no, no nossa cabeça. Estamos aqui com quase 100 pessoas, que maravilha. Obrigado, gente. Obrigado a vocês que divulgaram a live. Muito feliz por isso, tá? Agora vamos ver cada uma dessas medidas. Gente, alguns exemplos de medidas de, pre, de, de prevenção, tá? Veja, vou começar por aqui, ó. Assistência. Prevenção. O que é que eu falei? Políticas públicas. Evitar que a violência aconteça. Gente, eu não vou falar de todas porque não dá tempo. Eu só tem uma hora e já passou 24 minutos, tá? Vamos lá. Olha só, estudos, pesquisas, estatísticas sobre a perspectiva de gênero, raça ou etnia. O que é isso, gente? Para eu combater a violência contra a mulher, eu preciso conhecer. Não tem como eu realizar ou promover ou criar uma política pública de proteção à mulher, de prevenção da violência doméstica, sem eu conhecer esse fenômeno. Nossa, eu estou com calor, cadê o do ar? Sem eu conhecer esse fenômeno. Para isso eu preciso de dados, eu preciso de informações e estatísticas. Onde é que a violência mais acontece? Em quais estados, em quais cidades, aqui em Brasília, em quais RAs? Quais são as regiões administrativas do Brasil em que mais acontece violência contra a mulher? Por quê? Existe uma relação entre violência e pobreza? Ou não existe? Existe uma relação entre violência contra a mulher e desigualdade social? Existe uma relação entre violência contra a mulher e falta de informação e grau de escolaridade? Eu tenho que pesquisar, eu tenho que conhecer esse fenômeno. Existe uma relação entre violência contra a mulher e uma questão de gênero? Ou seja, as mulheres negras sofrem mais violência que as mulheres brancas? Porque aí eu posso criar políticas públicas específicas para atacar essas realidades, no sentido positivo, né? Atacar no sentido positivo. Tá? Para combater a violência. Beleza? Meios de comunicação social. Coibir papéis estereotipados. O que é isso, gente? É coibir que nas novelas, a mulher, e entre outras, entre outras programações. Televisivas, né? Coibir que a mulher seja representada como aquela pessoa subalterna, mandada, é, que, que não trabalha, que, que, que o marido limita e que isso é normal. Evitar a estereotipação do patriarcalismo, da violência contra a mulher, do homem subjugar a mulher. Campanhas educativas, inclusive, gente, nos currículos escolares. Para que as crianças que estão hoje na escola não achem que ver o pai batendo na mãe é algo normal. Que ver o avô batendo na avó e aí passou para o pai, e depois ele vai fazer. Não! Eu tenho que entender que isso não é normal. Eu não posso permitir que isso passe de geração em geração. Isso é o que, gente? Prevenção. Prevenção política pública. Fica evidente a diferença. Agora, olha só, gente, medidas administrativas. Agora é o que, gente? Isso aqui envolve um fazer. Hã? Uma obrigação. Olha, o primeiro caso aqui da Leila, como dizia lá o. E ele vai lá e estupra a mulher. Essa mulher precisa de uma profilaxia contra a DST, contra a AIDS, ou a contracepção de emergência Se o cara quer que ela engravide, ele vai lá e força ela a engravidar. São medidas para proteger essa mulher de uma gravidez indesejada, de contrair uma doença sexualmente transmissível. É um fazer, é, uma, é um realizar, é uma medida administrativa. Não precisa, pelo amor de God, o juiz é terminar. Gente, olha só. Voltou? Voltou, gente? Voltou? Maravilha, voltou, né? Mas vocês entenderam aqui, né, gente? Contracepção para evitar a gravidez indesejada. Profilaxia para evitar que essa mulher pegue uma doença. Não precisa de ordem judicial. O Estado tem que fazer lá no próprio sistema de saúde pública. Ah, gente. Vamos lá. Voltou, né, gente? Voltou? Foi só agora que travou, estava travando antes. Foi só agora, né? Vamos aqui, vamos aqui. Gente, ressarcimento do SUS da tornozeleira eletrônica. A lei trouxe a obrigação de a obrigação mais justa do mundo. O agressor, ele bateu na mulher e, em virtude das agressões, a mulher foi ser internada, precisou fazer cirurgia. E, no final das contas, quem pagou por isso, esses gastos com o SUS, fui eu e foi você. E a própria vítima? Por que não obrigar o agressor a pagar com as despesas da mulher, que ele, contra a qual ele praticou violência? E que por isso precisou receber atendimento médico do SUS. Por que não obrigar o agressor a pagar pela tornozeleira eletrônica que ele só está usando porque ele está sendo um escroto? Porque ele está praticando violência contra a mulher? Porque ele é um agressor. É justo obrigar o Estado, todos nós, a pagarmos isso, inclusive a vítima? Não. O agressor que pague. Seja os gastos com o SUS, é um ressarcimento. Seja. As despesas com a tornozeleira eletrônica. Só que, cuidado, tem uma exceção, tá? Tem uma exceção. A lei diz que isso não será aplicado quando tais medidas puderem gerar ônus, prejuízo para a mulher ou seus dependentes. O que é, que é isso? O cara, em vez de pagar a pensão que ele deve pagar, ele vai pegar o dinheiro para pagar as despesas com o SUS ou para pagar a tornozeleira. Aí, nesse caso, o feitiço se voltaria contra o feiticeiro, no bom sentido da palavra. A boa intenção da lei é acaba gerando um prejuízo para a mulher. Então, esse é o objetivo da lei. A lei diz, olha, isso não vai acontecer quando a obrigação de ressarcimento puder gerar ônus, puder gerar prejuízo para a mulher ou para os seus dependentes. Isso tá? é uma exceção. Gente, outra previsão da lei, olha só. A mulher tem prioridade para matricular ou transferir seus dependentes, porque muitas vezes. Tá travando, gente, ainda? Aqui está ok, aqui está vermelhinho. Aqui, o meu sinal está tá ok. É só para é a Dayana ou para todos vocês? Me ajudem aí, gente. Eu vou continuar aqui, tá? Prioridade para matrícula ou transferência escolar. Porque é muito comum que a mulher que sofre violência, ela tem que se mudar no meio do semestre, no meio do ano letivo. E aí, aquela criança precisa ser transferida de escola. Então, ela tem prioridade para ser transferida. Essa criança, esse, esse dependente. Ou para ser matriculada. E a lei fala que basta que a mulher, ela apresente os documentos comprobatórios, seja uma cópia do processo, seja uma cópia do boletim de ocorrência, tá? Cuidado, a lei fala que ela vai ter prioridade mediante a apresentação de tais documentos, sobre os quais aquele estabelecimento de ensino tem que guardar sigilo, tá? O estabelecimento de ensino tem que guardar sigilo dessa documentação. Eu já vi questão de prova dizer... Que a mulher tem prioridade para matricular ou transferir seus dependentes independentemente de apresentação de documentos comprobatórios. Até faz sentido. Até faz sentido. Só que enquanto medida administrativa, enquanto medida administrativa, veja, aquela que não é ordem do juiz, tá? Eu estou falando da medida administrativa. Enquanto medida administrativa, ela apresenta o documento comprobatório. Que pode ser o um boletim de ocorrência. Cuidado para não confundir. Por quê? Porque existe uma medida protetiva de urgência em que o juiz ele obriga, mesmo que não haja vaga, a instituição a matricular aquele dependente. Então existe a matrícula e transferência enquanto medida protetiva de urgência, o juiz obrigando. É uma medida protetiva de urgência que protege a ofendida, tá? Existe isso. Mas aqui não é medida protetiva. Por isso que ela precisa apresentar. Os documentos comprobatórios, guardou isso? Não é muito melhor do que decorar? Entender, entender os institutos. Fica arrepia aqui, né? Vamos lá, gente, continua. Agora nós temos medidas de assistência. Não, tô, não estou ainda falando de medidas protetivas de urgência, tá? Medidas de assistência, eu não estou olhando para o risco. Eu estou olhando para o amparo que essa mulher precisa. Medidas de assistência judiciais agora com a ordem do juiz com determinação do juiz a primeira delas é determinar por prazo certo a inclusão da mulher em programas de assistência do governo como por exemplo bolsa família que é um programa assistencial na esfera federal tá antigamente chamado de auxílio Brasil né hoje bolsa voltou a ser bolsa família tudo bem gente? é um programa assistencial na esfera federal por que, que isso acontece? Porque muitas vezes a mulher ela continua casada, ela ainda não se separou e ela formalmente ainda tem uma renda familiar. E pode ser que, pelos critérios formais, ela não consiga se enquadrar em um programa assistencial. Só que, cara, ela agora não está nem mais na mesma residência que o agressor. O agressor mal e mal paga aquela pensão que ele deve pagar, que foi obrigado a pagar. Então, muitas vezes, para proteger a mulher, o juiz determina que ela, mesmo que não satisfaça condições formais, seja enquadrada em programas assistenciais. E é de qualquer esfera: federal, estadual, municipal, distrital. Tá? A lei não fala aqui distrital, mas, enfim, apesar de não falar, nós temos que interpretar a lei em benefício da mulher vítima. Tá? Então, lógico que, de forma de uma, uma interpretação que vai beneficiar a mulher, se inclui aqui a, a esfera distrital. Acesso prioritário à remoção. Gente, remoção é o quê? A mulher que é ser servidora. ela quer ser removida de Brasília para, sei lá, é, Maceió. Ela quer voltar para perto da sua família. Ficar longe do agressor. Só que ela não consegue essa remoção porque ela acabou de entrar no concurso público. Ela não está no chá expurgatório ainda. Ela não tem tempo suficiente. Digamos que ela é, sei lá, do MPU. Passou aqui em Brasília. Mas ela quer voltar para lá, mas não pode ser removida. Se ela estiver sofrendo violência doméstica familiar, ela vai ter prioridade de remoção. O que é, que é isso, gente? Naquela lista de critérios de antiguidade, por exemplo, ela passa na frente. Ela passa a ter prioridade. Por quê? Porque agora não é só o tempo de casa que vai contar. Ela tem prioridade por ser vítima de violência doméstica e familiar. Isso vale tanto para a administração direta quanto para a administração indireta. Manutenção do vínculo trabalhista... Por até seis meses. Olha só, gente, aqui é por prazo certo, tá? É, com relação a esses programas assistenciais, eu já vi uma questão falar por prazo indeterminado. Não, não é por prazo indeterminado, é por prazo certo. Tá? E aqui, gente, é a mulher poder se afastar do trabalho, lógico. Eu estou falando aqui de uma situação em que a mulher, por exemplo, tem um empregador e ela muitas vezes não pode continuar trabalhando por conta da situação de violência. Às vezes ela tem que morar em outro lugar por um tempo. Ficar perto da, da família, da família materna, se afastar do agressor, ficar longe do local de trabalho, que antes era perto da, da residência na qual ela convivia com o agressor. E ela precisa se afastar do trabalho. Né? É possível, de... é. Esse afastamento é por até, é por no máximo seis meses. tá? Hoje se entende que esse afastamento é com a remuneração. Porque hoje se entende que esse afastamento será enquadrado no auxílio-doença pago pelo INSS, no qual o empregador paga os primeiros 15 dias, tá? O empregador paga os primeiros 15 dias e o restante vai ser pago pelo INSS, já que ela trabalhava, ela contribuía, quem vai pagar a previdência social, tá? Então não essa é essa remuneração, é com remuneração a título de auxílio doença. Vamos lá, gente. Encaminhamento à assistência judiciária quando for o caso. Olha só, gente, o juiz vai chegar para a mulher e vai dizer: Olha, eu vou te encaminhar para a defensoria. Inclusive, é possível que na defensoria você já peça para, junto com a situação da violência doméstica familiar, no próprio juizado de violência doméstica familiar, você já conseguir o divórcio. Já conseguir o divórcio. Ou já conseguir a dissolução de união estável. Para que você não venha enfrentar de novo essa situação. Pô, depois você passa por um outro processo. O juiz encaminha para assistência assistência, é, desculpa, assistência judiciária, tá? que é o quê, gente? Defensoria pública. Assistência judiciária é defensoria pública. Cuidado, por quê? O juiz, ele encaminha, tá? A autoridade policial, a autoridade policial informa. Que a mulher tem direito à assistência judiciária. Tem uma grande diferença. O delegado informa, o juiz encaminha. O delegado informa, juiz encaminha para assistência judiciária. Guardou isso aí, pegadinha de prova, tá? Não cai nessa. Vamos aqui, meus amigos. Agora as medidas protetivas e urgência. Nós temos as que obrigam o agressor e as que protegem a ofendida. Eu já expliquei qual a diferença. Artigo 22, as que abriu o agressor. Suspensão da posse ou restrição do porte de arma, comunicando a arma competente. Então, por exemplo, gente, isso aqui vale, por exemplo, para o sujeito que tem aquela posse de arma que é dada pela Polícia Federal, para o cidadão que tem posse de arma. O juiz ele pode suspender a posse de arma, comunicando a Polícia Federal. Que foi quem entregou. O certificado de registro de arma de fogo. Mas também pode restringir o porte. O porte, o juiz, por exemplo, pode determinar que o porte, veja, o porte ele pode tanto suspender como restringir, tá? O que seria uma restrição do porte? É o exemplo do policial militar. Que pode usar arma de fogo em serviço ou fora de serviço. A restrição do porte seria o juiz determinar para a corporação para PM, exemplo, PMDF, que este policial só poderá usar arma de fogo em serviço. Ele está restringindo o porte. Mas ele também pode suspender, tá? Com relação ao porte. Restringir ou suspender visitas, só quem pode fazer isso é o juiz, gente. Visitas aos filhos, aos dependentes, menores de idade. Prestação de alimentos provisionais ou provisórios, a chamada pensão. Decretar o afastamento do agressor do lar ou do local de convivência com a ofendida e com seus dependentes. Ele ser afastado do lar. Neste caso, gente, aqui nós temos uma exceção, tá? Nós temos uma exceção. Por quê? O afastamento do agressor do lar, em regra, só pode ser determinado pelo juiz. Só pelo, em regra, tá? Mas nós temos algumas exceções. Em que o delegado pode afastar o agressor do lar, ou o delegado não estando presente, o policial, que está lá de plantão, pode afastar. Que exceção é essa, Diego? Artigo 12C. Quando houver, olha só, a primeira condição, tá? Risco atual ou iminente. Esse risco pode ser a vida, a integridade física ou a integridade psicológica. Essa é a primeira condição, tá? Veja que a regra é que quem determina o afastamento é o juiz. Isso aqui é a regra. Só que se essa condição a ela se somar o fato do município do município não Ser sede de comarca é aquele município pequeno, não tem fórum nele. Ele é um termo judiciário, ou seja, o fórum está na cidade vizinha, na cidade mais distante. Tá? Então veja: se eu tiver, além desse risco atual ou iminente, a vida, integridade física ou integridade psicológica. Além disso, se essa situação de violência foi praticada no município, onde não tiver fórum, que não for sede de comarca, aí o delegado pode afastar. E se o delegado não estiver presente, o policial. Tá? Mais uma vez, isso só vai acontecer quando as duas condições estiverem cumulativamente presentes. Tá? É. Hipótese excepcional. Por quê? Reconhece a realidade, cara. Até chegar no fórum, em outra cidade, vai demorar, às vezes a mulher já foi morta. Já sofreu um feminicídio. Tá? Neste caso aqui, gente, em que o afastamento foi determinado pelo delegado ou pelo policial de plantão, tem-se que, tem-se tem-se que, nossa, eu falei três vezes, tem-se que comunicar ao juiz em no máximo 24 horas. Cuidado, tá? Porque a regra das medidas protetivas são 48 horas. Aqui não, 24, metade. Tem-se que comunicar o juiz em 24 horas. E também em 24 horas, o juiz decide se mantém ou se revoga esse afastamento do agressor. Ele confirma ou não esse afastamento feito pelo delegado ou pelo policial. Tá vendo? Maravilha? Vamos lá, gente. Outras medidas que obrigam o agressor, gente proibição dele se aproximar da ofendida ou de pessoas ligadas à ofendida com famílias à ofendida, tá? amigas à ofendida, testemunhas, tá? de ter contato com a ofendida por qualquer meio, tá? Não apenas físico, pode ser contato por telefone, por WhatsApp, por Telegram, por e-mail, qualquer forma de contato, contato por qualquer meio. Proibir de ele frequentar determinados locais, como por exemplo bares, baladas, porque o cara enche a cara. O sujeito enche a cara e depois vai lá atrás a mulher, pratica violência contra ela. Física, psicológica, enfim. Então, proibi-lo de frequentar determinados locais. Obriga obriga sempre o agressor medidas como essa. Vamos lá, gente. O agressor comparecer a programa de recuperação, reeducação, acompanhamento psicossocial do agressor. Aí você me pergunta: "Ei, Diego, mas espera aí. Agressor para programinha de recuperação? De, re, de reeducação, acompanhamento psicossocial do agressor. É, vida é mole, o cara bateu na manhã, vai ter esse, essa colher. Calma, gente. O objetivo da lei aqui, primeira coisa, está obrigando o agressor. Ele vai ter que passar pela ação de reeducação, de recuperação, de comparecer ao acompanhamento psicossocial. Está obrigando, não é facultativo não, tá? Não, é obrigatório. É uma medida protetiva de urgência. Se ele descumprir, ele comete crime. Com a gente? E o objetivo da lei é que esse agressor ele entenda, cara. Porque ele não pode continuar fazendo isso, porque na prática, hoje o Epamilondas agride a Jurema, amanhã agride a Francisca, depois amanhã agride a Margarete. Depois, depois, depois de amanhã, ele vai praticar violência contra a Janete. E ele só vai mudando de vítima. Então, tem uma hora que eu tenho que recuperar esse cara. Porque muitas vezes é um sujeito, não que justifique, mas explica. Que ele viu violência dentro da casa dele. Ele está só repercutindo um comportamento que ele viu dentro de casa, que ele acha que é normal. Tá? Por isso que a lei traz essa preocupação. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos falar das medidas que protegem a ofendida. Veja que. Medida protetiva de urgência. Juíza termina. Mas agora eu não olho para o agressor, não limito o agressor. O, a minha preocupação é apenas proteger a ofendida. Tá? Encaminhá-la para programa de proteção ou de atendimento programa comunitário oficial. Reconduzi-la para o domicílio porque muitas vezes a mulher ela sai de casa só com a roupa do corpo. Aí ela é levada para uma casa-abrigo. E aí, depois que acontece o afastamento do agressor, depois que acontece o afastamento do agressor, que é uma medida protetiva de urgência que obriga o agressor, ela será reconduzida, que é o quê? Uma medida protetiva de proteção à ofendida. Tá? Beleza? Determinar o afastamento da ofendida do lar. Porque muitas vezes ela, pô, ela quer que isso seja colocado no papel. Porque muitas vezes tem aquela noção, e o brasileiro ainda tem aquela noção: que se eu sair de casa eu vou perder meus direitos. Muita gente tem essa noção. Se eu sair de casa, eu vou perder na separação, na divisão de bens, a partilha de bens. Então, ela quer ver no papel. Olha, você vai se afastar e você não vai perder nada. Olha, sem prejuízo dos direitos relativos a bens, guarda dos filhos, alimentos. Ela só quer ter essa segurança. Por isso que aqui está a título de medida produtiva de urgência. Não é porque o bonitão vai ficar lá no, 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 na residência e ela vai se afastar <laughs> é, e ela que vai ser penalizada. Não, não é isso. Tá? É porque ela quer sair, ela quer sair, só que ela quer ver isso no papel. Ela quer ver isso estabelecido pelo juiz, essa é a preocupação da lei, tá? Vamos aqui, gente. Vamos aqui. Na prática, Bruno, não sei, viu? Eu acho que não. É que eu não acompanho essa parte mais assistência social, né? Eu acompanho mais a parte jurídica, na esfera penal, enfim. É, eu não sei, de fato, teria que conversar com alguém que trabalha na área, tá? Eu não tenho uma vivência prática dessas medidas de recuperação do agressor, mas de repente alguém que vive isso, que faz isso, pode falar. Eu acredito que, enfim, em algum, em algum momento pode. Para algumas pessoas pode funcionar, mas acho que para a maioria não. Beleza? Até porque o cara vai lá sem querer ir, né? Vai porque é obrigado. Então é muito difícil. Alguém está obrigado de fato sair dali, é, chegar com o espírito aberto. Mas vamos lá, gente. Mas a intenção da lei é boa. Determinar a separação de corpos, matrícula dos dependentes. Olha o que eu falei, olha só, olha o que eu falei lá atrás. Lá atrás eu falei, existe a matrícula de transferência enquanto medida administrativa, lá fala que ela tem que apresentar os documentos comprobatórios da violência sofrida, porque lá não tem ordem de juiz. Agora aqui não. Aqui é com a ordem do juiz, é medida protetiva. Não precisa de documento, não, porque o juiz está mandando, cara. É uma determinação judicial. Então, cuidado para não confundir, tá? Existe essa matrícula de transferência, mesmo que não haja vaga, a título de medida protetiva de urgência, com ordem do juiz, e lá com medida administrativa, precisando que ela apresente os documentos comprobatórios. Né? Proteção patrimonial, gente. Isso aqui é para proteger o patrimônio. O, os bens comuns, a, a, que a mulher tem uma parte daquele patrimônio, ou até o patrimônio dela. Porque muitas vezes o cara obrigou que a mulher fizesse uma procuração no nome dele, para que ele pudesse administrar os bens. Essa, revog... essa, essa procuração pode ser revogada e ser comunicada aos cartórios. O juiz pode impedir que os bens eles sejam vendidos, sejam transferidos, sejam alienados. Olha só. O juiz pode determinar a restituição dos bens, subtrai o cara subtraiu o carro da mulher, os instrumentos de trabalho da mulher, o juiz determina que ele restitua. Tá? Proibição de celebrar atos de contratos e compra de venda de locação, qualquer ato negocial. Suspensão das procurações, como eu falei para você. Tá? Inclusive, olha, calção provisória com depósito judicial. Por quê? Porque a mulher falou: olha, ele dilapidou meu patrimônio. Ao o juiz: olha, aqui a mulher está falando que você dilapidou o patrimônio dela. Lógico que isso aqui ainda vai ser objeto de processo judicial, onde a gente vai apurar tudo o que está para acontecer. Só que existe uma situação de risco. Lembre que medida protetiva de urgência trabalha com risco. Tá? Né? E existe o risco do sujeito ele pegar todo o dinheiro e gastar, esconder. Então, enquanto esse dinheiro ainda está na conta, enquanto ele tem dinheiro na conta dele, eu vou determinar uma caução provisória. Eu vou pegar esse dinheiro, vou guardar, vou aprovisionar judicialmente. Uma conta judicial. Para que se for o caso de fato que ele tiver dilapidado o patrimônio da mulher, eu usar esse dinheiro para restituir a mulher que foi vítima de violência patrimonial. Tá por isso que ele fala de calção provisória mediante depósito judicial, tá? Para que eu tenha uma garantia de que essa mulher possa ter ressarcimento desses recursos é, que o agressor dilapidou. Vamos lá, gente. Atendimento pela autoridade policial. Eita, faltam 10 minutos, tá? Deixa eu ver se falta muita coisa aqui. Eita, que falta muita coisa. É, vamos lá, gente. Vamos lá, vou tentar, viu? Vamos lá. Atendimento pela autoridade policial, tá? É o tópico 6. Gente, a lei traz, então nós falamos das medidas protetivas e das medidas de assistência. Agora vamos falar da mulher ela chegou na delegacia, tá? Ela, a mulher chegou, sofreu violência, foi muitas vezes no local atendida pelo PM ou não foi direto para a delegacia? Mas enfim, ela foi para a delegacia por si mesma ou porque o PM levou? Chegou na delegacia, tá? Ela vai ser atendida pelos policiais que eles são de plantão, pelo delegado. Como que tem que ser esse atendimento? Tá? A lei fala que esse atendimento será especializado, ininterrupto. Por quê? 24 horas, gente. Violência contra a mulher acontece de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. Não tem hora para acontecer. Não tem dia de semana. É final de semana, é dia de santo feriado. Especializado. Tem que ter pessoas preparadas para atender aquela mulher. Que conheçam o fenômeno da violência doméstica familiar. Preferencialmente atendidas por servidoras mulheres, por policiais mulheres. Cuidado, a lei não fala exclusivamente, a lei fala preferencialmente. Por que, Diego? Porque na prática o efetivo policial é pequeno em todo o Brasil. O efetivo policial feminino é ainda menor. E esse atendimento é 24 horas. Então não tenho como garantir na prática que eu tenha sempre mulher policial para atender a vítima. Então, para não engessar o trabalho policial, não gerar problemas práticos para o trabalho policial, a lei colocou preferencialmente e não exclusivamente. Tá? Guardou isso aí? Melhor do que decorar, tá? Atendimento especializado, a lei fala para criar delegacias especializadas, são as chamadas DEANs. Delegacias especializadas em atendimento à mulher. Núcleos especializados em atender a mulher, em investigar feminicídios, tá? Quanto mais especializado, melhor. Por quê? Porque eu vou ter pessoas capacitadas. Pessoas que não vão revitimizar essa mulher. Vamos falar sobre isso. A lei fala aqui no artigo 10A sobre inquirição. Como é que essa mulher vai ser inquirida? Gente, olha, a lei diz, a lei diz que eu tenho que salvaguardar a integridade da mulher no aspecto físico, psico e emocional. Uma forma de fazer isso é garantindo que em nenhuma hipótese, guarda aí, em nenhuma hipótese, de forma alguma, em nenhum caso, a mulher, os familiares da mulher ou as testemunhas da mulher terão contato com o agressor ou com pessoas relacionadas, ligadas ao agressor. Tá? Como por exemplo, amigos, familiares do agressor. Não, em nenhuma hipótese, a mulher, os familiares da mulher, Testemunhas da mulher em nenhum, para que não haja intimidação, tá? Em nenhuma hipótese. Cuidado, porque a questão diz, apenas no caso, não, não tem apenas, não tem exceção. Em nenhuma hipótese, ponto. Tá? Vamos lá. Não revitimização, o que, que é isso, gente? É evitar que essa mulher seja submetida a sucessivas inquirições sobre os mesmos fatos. Pô, ela falou para o policial militar que atendeu, depois foi na delegacia, falou para Plantonista, para o agente lá, o que estava de plantão. Depois o delegado chamou, falou a mesma coisa para delegado, depois o pro promotor, depois para o juiz. Toda vez que ela conta essa situação, ela revive essa violência. Ela é vítima de novo. Então, a sucessiva inquirição é uma forma de revitimizar. Outra coisa que é revitimizar é tratar a vítima como culpada. Ah, você apanhou porque você também porra, andava de saia curta, porque você dava moral para todo mundo. Você está colocando o, o julgamento sobre a vítima. Você está julgando a vítima. A vítima não está sob julgamento. Isso é revitimizar também. Tá? E revitimização, gente, é crime de violência institucional previsto no artigo 15a da lei de abuso de autoridade, que é uma figura nova. Pena de detenção de três meses a um ano. Tá? Figura nova que entrou em 2022, no ano passado. Tá? Crime de violência institucional. Vamos aqui, gente. Recinto especialmente projetado. O que, que é isso, gente? Eu tenho que levar em consideração o local em que eu vou fazer a inquirição. Cara, que local é esse? É um local frio, de delegacia? Não, a vítima tem que se sentir acolhida. Especialmente se ela tiver menos idade. Porque se ela chegar na delegacia e olhar para o local só com um homem, um local estranho, eu tenho que me preocupar com esse local. Inclusive, é possível que o delegado, ele conte, é possível, tá? Que ele conte com o apoio de um terceiro, de um especialista, por exemplo, um psicólogo. Porque às vezes a mulher chega lá e só chora e não consegue falar nada, ou está com medo. Então é possível que ele tenha alguém do lado dele ali, um especialista, para que acompanhe, para que interceda essa inquirição. Tá? Olha só, intermediado por profissional especializado. É possível e é o ideal que aconteça o registro em meio eletrônico, a gravação da inquirição. Justamente porque é uma forma de não revitimizar, de não submeter essa mulher a sucessivas inquirições. Está gravado, porra. Para que o Ministério Público vai querer ouvir de novo? É só ver a gravação da inquirição. Ah? Vamos lá, gente, vamos lá, vamos lá. Providências. O delegado pode adotar certas providências. Gente, eu vou passar das oito, tá? Eu só vou sair daqui quando acabar esse, esse, esse conteúdo. Tá? O delegado pode adotar certas providências. O que é, que é isso, gente? São atendimentos ou medidas, ações imediatas. Não precisa nesse caso aqui que o juiz autorize. Neste caso são providências que independem, que não exigem, que não necessitam de autorização de juiz. Quais são essas providências? Proteção policial. Escolta, logicamente, quando for necessário. Por quê, meus amigos? Porque não tem efetivo policial para isso. Imagina se toda vítima de violência doméstica recebesse proteção policial. Não ia ter mais polícia no Brasil, não ia ter mais agente policial disponível para trabalhar em outras áreas. <laughs> isso é logicamente uma hipótese bem excepcional, quando for necessário. É porque viu uma questão que falava em todas as hipóteses. Não, não é em todas as hipóteses. É quando for necessário. É só pensar, gente, só raciocinar. Encaminhamento ao hospital. Posto de saúde e ao IML. Veja que o IML é que aparece depois. Porque muitas vezes a mulher chega lá, cara, tudo ensanguentada, porra, com olho roxo. Ela nem foi no médico ainda, nem foi no hospital. A primeira preocupação do delegado é com a saúde, com a integridade física. Daquela vítima. O último, a última preocupação é, a, é a, o IML, é a perícia. Até porque eu posso considerar a título de prova o prontuário médico que ela recebeu lá no hospital. Então, primeiro encaminho para o hospital, só depois foi o caso do IML. Já caiu em prova também, em que ele inverteu. Falou que primeiro para o IML depois o IML. Não, não. Hospital, depois IML. Fornecer transporte para a ofendida, para casa-abrigo. Chamada casa-abrigo, para ela ir com seus dependentes para um local seguro. Essa casa-abrigo aqui não tem endereço, endereço conhecido na internet, não tem endereço publicamente disponível. É um local seguro, onde o agressor não vai lá atrás da mulher. Acompanhar a mulher para que ela retire seus pertences, porque muitas vezes a mulher só chega lá com a roupa do corpo. Então, o delegado pode mandar uma viatura com alguns policiais para que ela vá lá ao local em que ela sofreu agressão, acompanhada por policiais para que o sujeito Aí não vai ser machão, né? Ele vai ver os policiais, ele vai ficar no cantinho dele. E aí ela pode ir lá e tirar os seus pertences para só depois ir para outro local, seja para a casa família dela ou até mesmo para uma casa abrigo. Informar os direitos que ela tem, os serviços que ela tem disponíveis, inclusive de assistência judiciária, foi o que eu falei. Assistência judiciária: o juiz encaminha, o delegado informa. Guardou isso aí? Guardou? Maravilha, guardei. Requisitar outros serviços que sejam necessários à mulher, tá? Qualquer tipo de serviço, inclusive serviço de assistência social, de assistência psicológica, o delegado pode requisitar. Vamos lá, gente. Agora são os procedimentos. Artigo 12. Ponto de vista formal, que o delegado tem que fazer? Primeira coisa, a gente tem que ouvir tá? a ofendida, lavrar o boletim de ocorrência. Se for um crime de ação penal pública condicionada à representação, ele já toma essa representação. Por exemplo, ameaça. Por exemplo, crime de ameaça. Que é um crime de ação penal pública condicionado à representação. Ele já toma a representação. Tá? Colhe as provas, prova testemunhal, se for o caso o ML, tá? Em 48 horas, ele remete em expediente, em documento apartado, tá? o pedido da ofendida para concessão das medidas. Protetivas e urgência, tá? Das medidas protetivas e urgência. Gente, formalmente, o pedido é da ofendida. O delegado, ele só formaliza. Na prática, quem faz é o delegado. Mas, formalmente, o pedido é da ofendida, tá? O delegado é como se fosse uma ponte do pedido da ofendida para o juiz. Quem pede a medida protetiva é a ofendida ou o Ministério Público, tá? No caso da ofendida e no delegado, o pedido é dela. Mas o, o delegado encaminha esse pedido para o juiz. Na prática, o delegado fala: olha, vamos aqui pedir tais medidas protetivas? Pô, pô, tais e tais? Maravilha. Ele pede, ela assina. Tá? Mas ele que sugere, ele que gere essa situação, até porque a mulher está ali amedrontada, sem conhecimento nenhum da lei. Entendeu? Mas o pedido formalmente é da ofendida. Que o delegado remete para o juiz em 48 horas. O juiz em 48 horas também vai decidir. Se acata ou não aquelas medidas protetivas, o pedido daquelas medidas protetivas que nós vimos. Diego pode ter medida protetiva de urgência de ofício pelo juiz? Não. De acordo com o pacote de crime, não cabe mais medida protetiva de urgência de ofício, tá? Não cabe mais. Tem que ser ou por pedido da ofendida ou por requerimento do Ministério Público. De ofício? Não. Prisão preventiva do agressor de ofício? De também não. Apesar que o artigo 20 ainda fala que pode ser, não pode, tá? O SCJ entende que esse artigo 20, ele, hoje, ele não vale mais, ele, ele foi revogado tacitamente pelo pacote anticrime quando alterou a sistemática processual penal. Então, medidas cautelares em geral, inclusive, seja prisão, seja medida protetiva de urgência, que é uma cautelar, medidas cautelares em geral, só a requerimento, tá? Não pode o juiz decidir de ofício nesse caso. Tudo bem? Guardou isso aí? Determinar exame de corpo de delito. Mas esse caso, como eu falei, pode ser inclusive prontuário médico. A ideia é que retirar essa formalidade, porque muitas vezes a mulher vai lá depois do tempo que ela sofreu a violência. Ela não está mais com os vestígios, mas ela tem os prontuários e quando ela sofreu a violência. Tá? Por isso que a ideia é não formalizar, não limitar a produção de provas. Então pode ser o, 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 a produção de provas lá no IML, o exame de corpo de delito, mas ele não é necessariamente obrigatório, tá? Porque é possível, inclusive, prontuário o médico nessas situações em que a mulher não tem mais os vestígios. No caso do exame de corpo de delito, a mulher vai ter prioridade, tá? Ela chegou lá no ML, ela vai ter prioridade em relação a demais é, vítimas que estão ali para serem submetidas a tal exame, a tal procedimento. Vamos lá, gente. Aí continua, o delegado, depois que eu ouviu a mulher, mais uma vez, não pode manter, não pode permitir contato entre eles, tá? Aí ele vai ouvir o agressor e as testemunhas. Vai identificar o agressor quem é? É o Joãozinho, é o Cleitinho, Cleito João da Cunha, é, é CPF número tal, RG número tal, filho de Francisca Fulano de tal, né? nascido em tal lugar. Identificar. Beleza? E junta a ficha de antecedentes. Agora o delegado verifica se o agressor tem porte ou posse de arma. Vai lá no sistema, no Infosec. Tem posse de arma de fogo? Tem porte? Tem. Aí ele pega essa informação, junta nos autos. Tá? E ele notifica a instituição que concedeu a posse ou porte. Cuidado. Só quem suspende. Guarda aí, meu filho. Guarda aí, minha filha. Só quem suspende ou restringe posse ou porte é o juiz. O juiz suspende ou restringe. O delegado, ele verifica se tem. Ele verifica se tem. Ele junta a informação tá, nos autos e ele notifica a instituição que concedeu a posse ou porte. Ele não está obrigando a instituição que concedeu a posse ou porte a suspender o restringir. Não, não. Está avisando. Ele olha só, polícia legislativa do senado tem um policial aí chamado Adermal que praticou violência contra a companheira dele. Ele está avisando. Se a polícia quiser restringir, ela pode restringir. Agora quem vai lá e determina a suspensão ou a restrição é o juiz. Tá? O delegado faz o quê? Verifica, junta a informação e o quê? E notifica a instituição responsável pela posse ou pelo posto de arma de fogo. Maravilha? E aqui ele remete no prazo legal os autos do inquérito policial, depois que ele finaliza os autos do inquérito, ao juiz e ao MP. E é por isso, gente, que as medidas protetivas, o pedido de medida protetiva de urgência, Vai em expediente apartado. Por quê? Porque tem que ir na frente. Se não for na frente, a mulher pode morrer, cara. A medida protetiva é para proteger a integridade da mulher. O inquérito policial vai continuar, a investigação vai continuar rolando. Então, os autos de inquérito ficam lá na delegacia, porque ainda está acontecendo a investigação. Mas em expediente apartado, num documento à parte, em expediente apartado. Vai o pedido de MPU, de medida protetiva de urgência. Entendeu agora por que, que é apartado? Apartado de quê? Dos autos da investigação. Dos autos do inquérito policial. Maravilha, vamos lá, Diego. Esgotou o prazo, né? Vamos lá, mas vamos lá. Já não é mais uma hora, né? uma hora e é alguns minutos. Na esfera agora judicial, né? agora está no, no juiz, tá? Está lá no chamado juizado de violência doméstica mulher contra a mulher. Esse juizado, gente, não é juizado especial criminal, não. Não se aplica a lei 9.099. Não tem transação penal, não tem suspensão do processo, não tem rito sumaríssimo. Não se aplica a lei 9.099, mas existe o chamado juizado especial de violência doméstica e familiar contra a mulher, tá? Beleza? Juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher. Não é o juizado especial criminal. Não confunda, tá? Então, agora está lá na esfera judicial. Ou pode ser uma vara especializada, tá? Às vezes não existe o juizado em si. Mas pode ter uma vara, uma vara civil, que apesar de não especializada, recebe esses casos. Vai depender da lei de organização judiciária. Aqui fala que se aplica o CPP. O CPP, que gente, bobagem. Vamos lá. Aqui o juizado de violência doméstica mulher contra a mulher. É aqui que eu quero chegar, tá? Não é juizado especial, eu falei especial agora sem querer, tá? É juizado de violência doméstico e familiar contra a mulher juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher é diferente do GCRIM, tá o GCRIM, que é o juizado especial não cabe aqui porque não se aplica a 9099 em situação que envolve violência doméstica mulher contra a mulher beleza esse juizado é uma vara especializada em outras palavras, é uma vara especializada que só recebe casos de violência contra a mulher é da justiça ordinária, portanto, tá? É, reúne tanto competência civil como criminal. Então, ele pode, por exemplo, determinar divórcio. Ele pode determinar dissolução de união estável. Ele pode, por exemplo, determinar medidas protetivas de urgência. Mas também pode responsabilizar criminalmente o agressor por ameaça, por lesão corporal. Reúne as duas competências, tanto civil como criminal. Tem competência híbrida, tá? E serão criados aí, tanto pela União, no caso aqui do Distrito Federal, como pelos estados, beleza? Aqui no âmbito do TJDFT, a União cria no TJDFT aqui no Distrito Federal, ou nos estados aí, nas unidades da federação. E os atos processuais podem se realizar em horário noturno, por quê? Porque o atendimento é ininterrupto, que violência acontece o tempo inteiro, a gente sabe disso. Vamos lá, gente. Como eu falei, pode nesse juizado de violência doméstica familiar contra a mulher, aplicar, isso mesmo, Fabrício, não cabe a suspensão conselho do processo. Nem a transação penal, porque está na 9099. Mas a suspensão constitucional da pena, suspensão condicional da pena que está no Código Penal, cabe. Tá? Não confunda. A suspensão condicional da pena não está na Lei 9099. Está no Código Penal. Ela cabe. tá? Maravilha. Vamos lá, gente. Divórcio e união estável. Dissolução da união estável é o divórcio. A ideia é fazer logo o, o, o toda o combo, né? A mulher resolver a situação da violência e também já sair dali, divorciada do Alecrim Dourado ou com a, a união estável é, sendo dissolvida, para que ela depois não tenha que um outro processo, um outro desgaste, né, der resolver logo tudo isso. Né? Só que nesse caso aqui, gente, a parte de partilha de bens não vai acontecer dentro do Juizado de Violência Doméstica Mulher contra a Mulher, Por quê? porque partilha de bens é algo mais complexo e que poderia Tirar a celeridade desse juizado. Poderia acabar deixando esse juizado mais abarrotado, mais lento, menos celere. É, divisão de bens já é um complexo, é muita discussão, é muito cálculo. tá? Então exclui-se dessa competência a partir de bens. Tá? Vai resolver a questão do divórcio, pode resolver a questão do, da dissolução do união estável, mas não a partir de bens. Exclui-se dessa competência a partir de bens. Tá? A lei diz o seguinte também: olha, eu sei que existe uma. Eu sei que existe uma vara especializada que é o juizado de violência doméstica familiar contra a mulher, mas eu posso ter uma situação em que haja ali uma, uma situação de um divórcio que está acontecendo na vara de família, ou de uma dissolução de união que estava na vara de família, e durante o divórcio, durante o processo na vara de família, houve violência contra a mulher. Então veja que eu não vou deslocar a competência, eu não vou tirar, eu não vou tirar da vara de família e mandar para o juizado de violência doméstica familiar contra a mulher. Não desloca a competência. O que há. É a previsão de lá na vara de família, esse processo, ele ganhar preferência, ele ganhar prioridade em relação aos demais processos. Porque não é mais uma mera ação de divórcio, é uma ação de divórcio em que a mulher está sofrendo violência. Então esse divórcio tem que andar mais rápido, ele tem que ser mais célebre, tá? Beleza? Com relação à competência cível, gente, não estou falando da competência penal, tá? A competência penal é de acordo com as regras do Código de Processo Penal. A competência cível. A mulher escolhe, a vítima escolhe. Se vai ser em seu domicílio ou residência, se vai ser no local da violência ou se vai ser no domicílio do agressor. Quem escolhe é ela, quem escolhe é ofendido. Mas leia-se aqui, não é competência criminal, é competência cível, ações de natureza civil relacionadas à violência sofrida. Como eu falei, não se aplica a Lei 9099, não cabe o acordo de não persecução penal, tá? Não cabe. O próprio CPP fala isso. Gente, crimes de lesão corporal leve e de lesão corporal culposa no Código Penal são de ação penal pública condicionada à representação. Mas se esses crimes forem em contexto de violência doméstica familiar contra a mulher, serão de ação penal pública incondicionada, tá? Foge a regra, é uma exceção. Lesão corporal leve, lesão corporal culposa. Se praticadas em contexto de violência contra a mulher, de violência doméstica mulher contra a mulher. Em contexto de Lei Maria da Penha, a ação será pública e incondicionada. Maravilha? Vamos lá, gente. A lei proíbe a aplicação de pena de secha básica, de pena de prestação pecuniária ou pagamento isolado de multa. Por quê? Porque senão o cara, não, o agressor não vai levar a lei a sério. Ele vai pensar: ah, depois eu pago a lei a básica, agora eu vou meter a porrada, foda-se. O cara vai pensar isso. Então, para a lei ter um caráter de cogência, para a lei ser levada a sério. Ela impede que se aplique pena de cesta básica, pena isolada de multa, prestação pecuniária. Tá? Ela proíbe isso. Guarda isso aí, beleza? Ou também porque muitas vezes o cara é tirar o dinheiro que era para pagar a pensão e pagar essa essa prestação pecuniária, pagar essa multa. Vai ter esses dois objetivos. Vamos lá. Duas súmulas importantíssimas, tá? 588 e 589. A 588 diz que não pode substituir penas de prisão por pena restiva de direito em casos que envolvam violência doméstica familiar contra a mulher, tá? não vai substituir por penas alternativas, não vai substituir a pena de prisão por pena restiva de direito. E a 589 diz que não se aplica o princípio da insignificância. Por quê? Porque se é violência contra a mulher, se é violência doméstica familiar contra a mulher, não é insignificante. Tá? Guarda isso aí, súmula 588 e súmula 589. Artigo 16, gente, que cai muito em prova, tá? Vamos aqui. O artigo 16 tem relação com aqueles crimes de ação penal pública condicionada à representação da vítima. Exemplo, crime de ameaça. Para que o Ministério Público possa denunciar o agressor, é preciso que a vítima formalmente entregue a representação para o delegado para que haja uma. O inquérito policial, a investigação, para que esse sujeito seja denunciado pelo Ministério Público, para que a ação penal ela vá para frente, é preciso que haja uma representação formal. Exemplo, mais uma vez, crime de ameaça que é o mais comum. Tá? Diego, é possível que a mulher retire a representação? É possível que ela é, desista da representação, que ela se retrate da representação? É possível. Alguns conhecem como retirar a mas é a mesma coisa. Tá? Formalmente é. É se retratar ou, ou desistir. É possível? É possível, mas mediante determinadas condições. Primeira condição será em uma audiência especialmente designada na presença do juiz e do Ministério Público. Tá? Não é de qualquer. Não é só chegar lá na, na vale e pedir, não, tem que haver audiência perante o juiz, perante o Ministério Público. Segunda condição: ela pode fazer isso. Até o recebimento, não é oferecimento, tá? Recebimento da denúncia. Guardou isso, cai muito em prova, tá? Maravilha, vamos lá. Gente, agora, com relação às medidas protetivas de urgência, o delegado mandou, lembra? Expediente apartado? Em 48 horas? Em 48 horas, o juiz também decide, em também 48 horas. Tá? Ele vai decidir se aceita ou não. Tá? Ele encaminha a ofendida para assistência judiciária, lembra? O delegado informa. O juiz encaminha a mulher para a defensoria pública, ele comunica com o Ministério Público, ele pode determinar a apreensão da arma de fogo. Então, não só ele pode suspender, restringir, inclusive ele pode mandar, uma, determinar uma busca e apreensão da arma de fogo, que esteja na posse do agressor. O juiz pode determinar. Logicamente, se o delegado chegou lá, fez uma, uma intervenção numa uma situação de flagrante de delito, flagrante de delito, o, o delegado pode apreender a arma de fogo, mas é porque ali há um flagrante de delito. Mas a busca e apreensão, sem ser uma situação de flagrante, quem determina é o juiz, tá? A busca e apreensão domiciliar. Vamos lá, gente. Como eu falei, juiz não pode conceder medida protetiva de urgência de ofício. Eu já expliquei isso para vocês. Só a pedido, da ofendida ou a requerimento do Ministério Público, tá? Gente, a medida protetiva de urgência pode ser concedida sem ouvir o ofensor, sem ouvir o agressor, que é chamado de inaudita altera-paz. Qual a ideia? Porque, se ele for ouvido, muitas vezes ele vai lá e agride a mulher. Então, pode conceder sem ouvi-lo, depois ele vai ser ouvido. É o chamado contraditório diferido. ferido. Tá? Beleza? Pode conceder sem ouvir nem agressor, nem ministério público. Deixar para ouvir tudo depois. Dada a situação de urgência. Beleza? Essas medidas protetivas podem ser aplicadas isolada ou de forma cumulativa. A gente pode aplicar uma ou mais de uma. Tá? A gente viu várias que obrigam o agressor, que protege a ofendida. Pode ser um ou mais, inclusive eu falei, o juiz pode determinar o afastamento do agressor, depois a recondução da ofendida, aplicou duas cumulativas. Tá? Ele aplica de acordo com o caso concreto. A requerimento do Ministério Público ou a pedido da ofendida, ele pode conceder novas medidas ou rever as já concedidas. A ideia é que ele vá adequando de acordo com a situação. Cara, já diminuiu, já, já não há mais risco para integridade física, para a integridade é, psicológica da mulher, não há mais risco. Ele pode revogar as medidas protetivas de urgência. O risco continua, o risco aumentou. O juiz pode decretar medidas protetivas mais invasivas, inclusive, por exemplo, proibindo que o cara veja os filhos, porque o risco aumentou. Então ele vai dosando de acordo com a situação. Lógico, a pedido, não de ofício, tá? Nós vimos isso. Vamos aqui, gente. A ofendida será notificada de todos os atos processuais relativos ao agressor, especialmente quando ele for preso ou quando sair da prisão. A ideia é que ela não seja surpreendida. Ou está lá a mulher fazendo compras no mercado do nada chega o Cleitinho. Você não estava preso, Cleitinho? É, ela tem que ser notificada quando ele for preso, quando ele for solto, de todos os atos processuais que o envolvam. Ah, o juiz determinou uma medida protetiva contra ele, de afastamento, é, de pro, proibição de aproximação. Ela tem que saber, porque é uma medida que envolve o agressor. Ela tem que ser notificada. Tá? Não só notificar o advogado, tem que notificá-la pessoalmente, notificar a ofendida. Em nenhuma hipótese. Pode é ofendido entregar é, notificação, intimação para o agressor, de forma alguma, imagina, seria o cúmulo, né? Ela vai lá, olha só, é, Cleitinho, está aqui dizendo que você tem que se afastar lá. Eu estou entregando aqui uma ordem de juiz. Cleitinho vai lá e dá outra porrada nela mata a, a, a mulher, coitada. Não pode, de forma alguma. Né? A mulher não entregará nenhuma intimação, nenhuma notificação para o agressor. É o que ele fala aqui na sequência. Vamos lá, gente. Novidade, tá? Estou acabando. A atualização 2023. O artigo 19, parágrafo 4, diz que as medidas protetivas de urgência, isso aqui é novidade, serão concedidas em juízo de cognição sumária. Nós temos dois tipos de cognição: sumária e exauriente. Exauriente que eu vou analisar cada aspecto, vou analisar os fatos, as provas. Gente, medida protetiva é para a situação de risco. Na medida protetiva de urgência, eu tenho que olhar para a situação e, porra. Cara, há um risco aqui. Se o que essa mulher tiver me contando não for verdade, eu vou ver durante o processo, quando eu for exaurir as provas. Mas se for verdade, ela pode morrer amanhã. Então eu vou levar em consideração o que ela me falou. E eu vou aplicar diante do depoimento dela, de forma sumária. Tá? Por isso que aqui fala: olha, será em juízo de cognição sumária. A partir do depoimento dela. A presunção é de que há o risco. Não é o contrário, não é ela que tem que demonstrar que é o risco. O depoimento dela já presume que é o risco, porque de medida, medida protetiva de urgência ela existe para uma situação de risco. Não é, não estou falando de mandar prender o agressor. Não, são medidas protetivas de urgência, diversas da prisão. Né? E ele fala: e poderão ser indeferidas no caso de avaliação pela autoridade de inexistência de risco. Então veja que aqui a lógica se inverte. Não é, olha, eu preciso verificar se há o risco para conceder. Não, não, não. Eu presumo que há o risco. E aí eu concedo. Se eu verificar que não há o risco, aí eu não concederei. A lógica é invertida. Por quê? Porque a presunção é que a mulher vulnerável é vulnerável e que há risco. A cognição exaurente, pormenorizada, eu faço durante o processo. Gente, olha isso aqui, parágrafo 5. O que acontece, gente? É que muitas. Hoje não tem questão, não, tá? É só teoria. O que acontece é que muitas vezes a mulher chegava lá na delegacia não porque ela queria ver o Cleitim preso. Não! Cara, é o pai dos filhos dela, é o companheiro dela de 15 anos e 20 anos, ela tem dó dele. Ela não quer ver o cliente preso, não. ela não quer que o filho fique contra ela. Você mandou prender meu pai. Ela só quer se proteger. O, tudo que ela quer é uma medida protetiva de urgência. Só que muito juiz, muito juiz, muito aplicador do direito entendia que a medida protetiva de urgência, para ser decretada, tinha que ter um procedimento instaurado, o um inquérito policial, uma investigação em curso. E aí esses entendimentos que aconteciam até o surgimento dessa lei, meio que obrigava a mulher a representar contra o agressor, para que ela conseguisse uma medida protetiva de urgência. Vamos pensar nos casos de ação penal pública contra a representação. Muitas vezes a mulher ia lá representava para conseguir a medida protetiva, depois ia lá e desistir da representação. Por quê? Porque tudo que ela queria era a medida protetiva de urgência. E muitas vezes por retirar a representação, caía a medida protetiva e o risco continuava. Então veio agora a lei de olha, não precisa ter não precisa haver tipificação penal. Porque pode ser que haja violência sem crime. É possível, tá? O caso, ah, você é feia, feia, feia. Violência psicológica. A gente sabe que tem crime de violência psicológica, mas tem algumas hipóteses de violência psicológica que não são crime. Então posso ser violência sem crime. Pô, violência patrimonial. Pode ser violência patrimonial que não é crime. Que é apenas uma questão resolvida em série cível. Que não corresponde ao crime contra o patrimônio. Pode ter, sim. Então veja só. É possível, é possível, mesmo que não haja crime, o juiz decretar medida protetiva de urgência. Mesmo que não exista ação penal nem ação civil, mesmo que não exista inquérito policial e investigação, mesmo que não tenha recheado boletim de ocorrência. Neste caso aqui, o legislador em 2023 reconheceu o caráter autônomo das medidas protetivas de urgência. Para reforçar o principal objetivo da lei, que é proteger a vítima, proteger a ofendida. Guardou aí? E ele fala: Olha, essas medidas irão vigorar enquanto continuar o risco. Porque agora eu não olho mais se tem investigação. Não, não. Enquanto houver risco, independentemente de haver investigação, não. enquanto houver risco, vai haver medida protetiva de urgência. E para a gente finalizar, gente, nós temos aqui. O crime de descumprimento de medida protetiva de urgência, que é o único, o único crime da lei, tá? Gente, os crimes eles existem na, na legislação penal extravagante, no código penal. O sujeito pode responder por crime de lesão corporal leve, crime de ameaça. Ele pode responder por crime de lesão corporal grave, por dano. Ele vai responder pelas figuras penais, tá? Por isso que eu falo, para você não confundir, a lei Maria da Penha é um sistema protetivo. Ele vai responder pelas medidas, desculpa, pelos tipos penais do Código Penal das outras leis, mas a lei Maria da Penha se chama protetivo. Ela está preocupada em proteger essa mulher, mesmo que o sujeito não tenha praticado crime. Mas se ela sofre violência que não seja crime, ela quer proteger essa mulher. Por isso que quando a gente olha para a lei, só tem um crime. E esse crime não existe há bem pouco tempo. Esse crime é novo, 2018, que é o crime de descumprir medida protetiva de urgência. Tá? Aquele que descumprir decisão judicial que que determinar, que deferir medidas protetivas ele estará sujeito a pena de detenção de três meses a dois anos. Veja, a pena não é de reclusão, tá? É de detenção. Interdisciplinar. Cabe interceptação telefônica para investigar esse crime? Não. Por quê? Não cabe interceptação telefônica para investigar crime punido com pena de detenção, tá? Gostou da interdisciplinaridade? O CESP adora fazer isso. Vamos lá, gente. A lei diz que se esse juiz que determinou a medida protetiva for de. Uma vara civil ou de uma vara criminal, não importa. Se é um juiz, independentemente da competência que ele tem, se for criminal, se ele determinou medida protetiva de urgência e ela foi descumprida, aquele que descumpriu praticou o crime. Diego, eu vi aqui que a pena máxima é de dois anos. Então, de acordo com o Código de Processo Penal, em tese, caberia a fiança determinada pelo delegado, pela autoridade policial. Em tese, sim. Mas de acordo com a lei Maria da Penha, não. Por quê? Porque se houver prisão em flagrante, só quem pode conceder a fiança é o juiz, tá? Isso aqui é uma exceção à regra do Código de Processo Penal. Neste caso, a fiança só será concedida pelo juiz, não pela autoridade policial. E não exclui, logicamente, outras sanções cabíveis. Lógico, se ele tiver cometido outros crimes, ele vai responder por outros crimes. Ah, vai responder pela lesão corporal e pelo crime de descumprimento de medida protetiva, por exemplo, tá? Não exclui outras tipificações penais. Beleza, gente? Finalizamos aqui. A nossa lei, tá? Conseguimos em uma hora e 26 minutos, tá? Não ficou igual o título da aula, mas nós sinalizamos, o que importa é isso. Quem for ver no modo 2.0, vai ser menos de uma hora. <laughs> Quem depois vai ficar disponível, tá? Quem depois for assistir no 2.0, deu menos de uma hora. Então, maravilha. Então, de forma... Quem é do direito é assim, né? Sempre arranja o argumento. De alguma forma, nós cumprimos o nosso objetivo, tá? Mais uma vez, aqui meu Instagram, arroba prof. Me ajudem aí, cara. meu Instagram tá parado, nunca mais teve seguidor, tá? tá estagnado. Me ajudem aí, me sigam, tá? Recomendem meu Instagram para seus amigos que estudam para concurso, nos seus grupos, beleza? É, vamos ajudar o professor Diego Fontes aí a, a atingir, a alcançar mais concurseiros. A gente sempre quer mudar mais vidas. Então, gente, muito obrigado, tá? Muito obrigado de coração. Obrigado, Patinho, Maria Isabel, de coração, muito obrigado. Gente, só uma correção, tá? No material de vocês, é, eu quero que vocês façam uma correção, tá? É que eu mudei isso aqui um pouquinho as aulas, aula, estava errado. Aqui, olha só. Nesse tópico aqui, tava como. Tava 6.3 providências, tá? Aí eu mudei, eu coloquei 6.4 procedimentos, aqui também 6.4 procedimentos, beleza? Isso aqui eu acrescentei depois. Então vocês podem mudar aí. Tudo bem? Eu ouvi lá, para o aberto, Isso aqui é procedimento. Então, no slide que eu mandei para o Gran, estava errado. Eu mudei antes da aula. Só que não deu tempo. corrigir para disponibilizar para vocês. Vocês mudem aí no de vocês. Tudo bem, gente? Beleza? Valeu? Um abraço. Boa sexta. Fiquem com Deus. Uma excelente noite. tá? Uma excelente final de semana. Valeu.